Olá pessoal, olha eu aqui de volta. Todos vocês conhecem a música A Boate Azul, não conhecem? Pois é, eu vou interpretar para você agora a resposta da Boate Azul, que é de composição do Joaquim Emanuel. Então essa música é muito bonita que se chama Som de Cristal. Você vai conferir comigo agora. Lembra daquele ditado? Chumbo trocado não dói. A casa noturna se mantém à noite em clima de festa. De longe se ouve vários instrumentos de cordas e metais, boêmios bebendo, dançando e cantando ao som da orquestra. Um som estridente que lhe deu o nome de som de cristal. A casa noturna, boate falada, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém nesta noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha esperando por mim, e nesta noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele local. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei esposa em mulher da rua, a mais nova dama do som de cristal. Oh, moçada, chumbo trocado não dói. A casa noturna, boate falada, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém nesta noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha esperando por mim, e nesta noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele local. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei esposa em mulher da rua, a mais nova dama do som de cristal. Valeu!